Levantamento de peso, muscle clean e push press. A gente trabalhou em cima desse movimento, corrigindo a técnica e progredindo nas cargas. Séries um pouco mais altas, de 4, 5 movimentos, até chegar na carga máxima, foi 80 quilos, para um movimento onde ele executou 5 repetições. E coube até um bar muscle up, né? Mas a sensação de fadiga é intensa. Eu terminei o primeiro remo, eu já estava cansado. O resto que eu fiz foi além da minha capacidade. Faz uma boa pegada, calcula as repetições. Vamos. Vamos, Paulo, tá acabando. É, o caminho você já sabe, né? Aqui. Isso, jogou quadril e puxa. Puxa! Aê! Ah! É, animal! Ah, mentira!